Quem curte mexer com madeira, vê possibilidades em qualquer pedacinho. Hoje eu vou te dar dicas de como você criar um painel decorativo utilizando aí as suas sobras de madeira. Eu tenho aqui uma caixa cheia de pedaços de madeira maciça e a ideia é criar um projeto bem legal. Então não sai daí que a gente já bota a mão na massa. Se você quiser aprender mais sobre marcenaria, participe da Jornada do Marceneiro Sem Fronteiras de 17 a 21 de junho. O link está na descrição do vídeo. Dentro dessa caixa eu tenho alguns tipos de madeira. Eu tenho cedrinho, peroba, pinos e teca. Então eu vou utilizar essas pontas, esses pedaços de madeira para criar um painel decorativo. E eu vou usar justamente as formas geométricas que eles estão e criar aí um desenho bem legal. Então vamos usar a criatividade. Para que fique bonito, eu vou caprichar no acabamento. Então eu vou pegar peça por peça e vou lixar cada uma delas, deixando as faces bem bonitas, para depois a gente montar o painel. Para isso eu vou usar uma lixadeira de bancada. O que eu estou usando para criar esse painel decorativo é essa lixadeira de bancada. Eu estou preparando as peças, deixando elas acabadas e no esquadro, e eu estou fazendo isso só com a lixadeira. Essa lixadeira é uma lixadeira multifuncional da Manrod e ela tem duas possibilidades, ou a lixadeira de cinta ou a lixadeira de disco. Essa lixadeira, ela tem uma transmissão direta, ela não usa correia para transmitir o movimento do motor. É um motor bastante pesado e robusto. Então você tem aqui de um lado o disco de lixa acoplado diretamente no eixo do motor, num dos lados, e do outro esse mecanismo da lixadeira de cinta também diretamente. Então isso deixa ela mais robusta e estável. Para você coletar o pó, acompanhe a máquina um saco coletor ou você pode acoplar a mangueira de um aspirador, que é o recurso que eu estou usando aqui agora. Acompanhe a lixadeira duas mesas de apoio que giram de 0 a 45 graus, então você pode fazer lixamentos em ângulo. Tem também esse apoio meia esquadria com goniômetro que você encaixa aqui no trilho e aí você pode então posicionar a peça no ângulo em outro sentido também. No caso da parte da lixadeira de cinta, ela se movimenta de 0 a 90 graus, ou seja, na vertical e vai até a horizontal. E com isso você pode então realizar aí o lixamento em função da sua necessidade. Pode posicionar em qualquer um desses ângulos de 0 a 90 graus. Muita gente que tem vontade de botar a mão na massa, fazer coisas em casa, construir seus móveis, mas não se sente capaz. Tem ali alguma coisa bloqueando, ou é medo de errar, medo de se machucar. Os nossos cursos de marcenaria, eles te ajudam a você iniciar. E também eu te dou todo o embasamento para você comprar as ferramentas elétricas, como usá-las e usá-las principalmente com segurança. Então, se permita começar, você vai curtir muito. Acesse o nosso site para você conhecer os nossos cursos de marcenaria.
Olha que legal que ficou esse painel. Agora eu quero dividir com vocês alguns detalhes dele. Eu colei essas peças numa tábua de pinos, uma tábua de pinos de 2 cm de espessura. Então, para não se ver lateralmente essa espessura de 2 cm, o que, que eu fiz? Eu chanfrei a peça na serra circular de bancada, em 45 graus. Então, quando você vê esse painel na parede, dá a impressão que os tocos estão saltando para fora da parede. Então, ficou muito interessante esse efeito. Eu fiz uma peça retangular, então ela pode ser usada horizontalmente ou verticalmente, em pé ou deitada. E para acabamento, eu coloquei um verniz PU brilhante aplicado com pistola, justamente para realçar todos os desenhos e as cores da madeira. Realmente ficou muito legal, fiquei muito satisfeito. Então fica aí a dica para você aproveitar os pedacinhos de madeira que você tem aí jogado na sua oficina e criar uma peça muito bonita. Eu estou deixando aí na tela mais 2 vídeos para vocês assistirem, são vídeos sobre técnicas. E eu fico por aqui. Deixa aí seu like para a gente, se inscreva no nosso canal e a gente se encontra no próximo programa. Um grande abraço!